Ok, agora eu vou usar esse Neutrox SOS, hidratação poderosa, ação imediata. Hidrata e restaura, duo complexo de proteína, creme de tratamento instantâneo. Eu tirei uma foto para ler, porque essas letrinhas são muito pequenas, e eu vou deixar a foto do modo de uso aqui no vídeo. Dá um pause para ler. Mas basicamente é isso: lavou o cabelo, enxaguou e aplica, mecha, mecha. Não diz o tempo de ação, eu acho que é porque ele é ação imediata, de repente, né? Mas então, vamos lá. Ele tem um cheiro bem levinho, ele é branquinho e ele tem uma consistência. Ele não é muito consistente, mas também não é líquido, ó, ele é firmezinho. Ah, não, ele tem um cheirinho bem gostosinho. Vamos. Ai, que cheirinho gostosinho. Ele é bem emoliente. Porque eu lavei o cabelo só com shampoo e o cabelo fica bem grudado mesmo, né? E aqui, ó, eu mal aplico e ele já tá desembaraçando. O ideal seria que eu tivesse repartido cabelo, usado um prendedor para separar as mechas, mas, né? A preguiça. Prontinho, já apliquei em todo o cabelo. Agora eu vou deixar agir por uns 20, 30 minutos. Vou só enxaguar. Não vou aplicar mais nada, nem máscara, nem condicionador. Faço a escova e volto aqui para contar para vocês. Olá, gurias e guris, tudo ok? Eu espero que sim. A resenha de hoje é desse Neutrox SOS. Ação imediata, hidratação poderosa, hidrata e restaura. Duo complexo de proteína. Creme de tratamento instantâneo 150 ml. E o resultado foi esse aqui. Eu gostei porque ele é bem emoliente. O cabelo tá bem gostosinho, tá bem soltinho. Foi fácil de fazer escova. Eu só enxaguei, passei um olhinho protetor térmico, bem pouquinho, porque eu achei que ia pesar, gente. Então tem que ter cuidado para não pesar, mas vocês viram, eu passei bastante, né? Não precisava tanto. E mesmo as pontinhas do meu cabelo, que são mais fragilizadas, ele segurou legal, deu um bom tratamento. Deixa eu mostrar pra você. Não estão ásperas e as minhas pontinhas são mais fragilizadas. Ficou um perfume bem suave no cabelo e não é liberado porque tem parafina. Mas eu não faço uso da técnica low e no, mas para quem faz uso, não é liberado. Eu paguei R$ 9,90, R$ 9,99, quase 10 pila. E é um precinho bom e é um bom tratamento também. Então é aqueles produtinhos BBB, bom, bonito e barato. Aqui diz, ó, hidrata e restaura. Então seria uma hidratação e reconstrução. Mas no meu cabelo eu senti um efeito de nutrição. O resultado no meu cabelo foi um resultado muito semelhante ao que eu tenho quando eu faço as misturinhas de nutrição da etapa do cronograma capilar. Eu gostei também que ele tem uma consistência gostosinha, ele é firmezinho, mas ele não é pesado, ele é suave. Gostei que ele é branco, então beleza para as loiras usar. Então, quem tiver alguma sugestão, deixa aqui embaixo e se preparem para verem mais esse produtinho aqui, porque foi um bom resultado. Muito obrigada por ter assistido este vídeo até aqui. Fiquem todos com Deus, beijinhos. E até o próximo vídeo!